Eu já disse isso antes, eu acho que na questão do marco civil da internet, a gente vai precisar exercer a flexibilidade. Não dá para a gente pensar a internet com tamanha rigidez, como alguns aspectos estão lá colocados, né? Então, essa questão do zero rating, né, é um exemplo, né? E vale até fazer um registro do papel inovador que o setor de telecomunicações teve quando a primeira iniciativa de dados gratuitos foi realizada aqui no Distrito Federal, né, em São Sebastião, quando a gente fez o 0800, né, 0800 de dados, com parceria com todas as operadoras móveis, né? Então, para a gente poder avançar com a internet, né, e aqui eu estou falando como secretário de Política e Informática, não como coordenador do CGI, né, a gente precisa exercer a flexibilidade. Não dá para pensar com tamanha rigidez o aspecto da neutralidade de rede para você evitar a prestação do serviço como zero rate. Eu acho que a gente vai precisar exercer essa flexibilidade até para vencer a insegurança jurídica que está posta, né? É engraçado que o Brasil não é um país de impedir muitas coisas, dizer assim, não pode, né? Se você for na nossa legislação, são muito raros os casos de dizer assim, não pode fazer isso, né? E no caso do zero rating é quase isso, né? Não pode zero rating, né? E num segmento que é a internet que todo dia nos surpreende, né? E eu acho que nesse caso a gente vai precisar exercer flexibilidade. E não é só no caso nesse caso que o Marco Civil vai precisar exercer uma certa flexibilidade. Na questão de registro de dados também vai precisar. Né? Então, quando se pensou, talvez quando se pensou lá as questões de registro de dados no Marco Civil da Internet, se pensava muito na questão do usuário, né? Do usuário final, né? O usuário que está acessando a internet, né? E agora a gente está lá com uma inovação chegando, que é a Internet das Coisas, né? E a forma como está lá, a gente já recebi diversas empresas dizendo, olha, nessa forma que está aí, na regulamentação do Marco Civil, se estiver, o Brasil não vai receber investimento, porque gera uma insegurança jurídica muito grande. Precisa fazer algum tipo de ajuste. Esse ajuste pode ser feito revendo, por exemplo, o decreto da regulamentador do Marco Civil, ou então revendo na Lei de Proteção de Dados Pessoais, que está em trâmite dentro do Congresso Nacional, né? Mas é fundamental para a gente não engessar que a gente exercite flexibilidade ali, porque senão a gente mais e mais vai estar segurando a inovação num marco que era para ser uma grande inovação, né, e ainda é, né, mas que está se envelhecendo rápido, à medida que surgem coisas diferentes.